nada de Fall Free. Vou jogar. Subsurf. A TV tá ligada, por isso que eu tô passando mal, por isso que a minha voz tá oca. Então eu vou jogar aqui, pera. Olha agora. Eu joguei um pouco esse. Não, eu conheci, claro, né? Mas tipo. Eu joguei um pouco. Consegui já completar quase as missões. Preciso só de duas missões pra completar a tag. E eu vou. Tentar completar a tag, conseguir caixas. Vai ser perfeito, galera. Então é. Ah, esqueci, velho. Tá, completei a primeira missão. Tô das. Falta mais uma pra eu completar todas. Tá, galera. Eu tô pegando aqui. Eu tô no celular da minha mãe, não tô no celular meu, não. Porque eu não posso. Porque eu não posso mexer no celular. De jeito nenhum. Eita. Mas tô indo bem, né, galera? Tô indo bem. Bem. É meio ruim. Eu morri, infelizmente. Mas eu quase completei a tag. Falta um, eu consegui um prêmio. Tá, galera. Não, eu apertei em dobro. Eu tinha esse jogo. Hell's Jump. Como que o cara. Meu Deus, eu sou viciado em Harry Jump. Só que eu nunca fiz vídeo. Mas eu não queria que o comercial atrapalhasse. O vídeo tá quase acabando. São 3 minutos, vai ser. 3 minutos. O vídeo, eu vou ver o vídeo depois. E tá muito legal, né, galera? Eu tô indo bem, mas. Essa nova versão que tem o Subsurf. Que tem o Subsurf contigo é. O. Meu. Aí! Quase completei a tag. Falta pouquinho pra completar a tag. Cada chiclete daquele ali é uma tag. Quase que eu morri. Mas. Eu já tô indo bem. Ninguém é melhor que eu, mas. Eu já fui 5 vezes, mas tudo bem, foi estranho isso, mas vou comprar mais. Gaste dos 2.000, podia comprar um desses. Ó, vem uma guitarra. Não. Tá, galera, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Valeu, falou e fui. Depois eu vou fazer mais vídeo. Tchau.